pessoal, estamos em Bertioga, litoral de São Paulo. Olha. Que bacana, né, gente? Aí, ó. Bertioga tranquilo, ó, Mata Atlântica, tá vendo? Muitos hotéis. Hotéis, pousadas, hotéis, restaurantes, ó, na beira, na praia, muitos carrinhos, ó, muitos quiosques, né, para servir bem o visitante. Uma praia bonita, para trazer as crianças, bacana, né? Legal, maravilha. Muito bom, muitas, né, pessoal? Você pega aqui, ó, vai embora até o Rio de Janeiro. São mais de 200 km de praia. Gosto daqui, gente, muito bacana, recomendo, tá? Essa praia aqui, recomendo, muito bacana. Aqui, pessoal. A pessoa está... Oi? Tá. Muito bacana aqui. A pessoa está se preparando para trabalhar na praia. Ah, tá. É que você imagina outra coisa, né? Tá certo. Mais tranquilo, né?
Ô, oh, dona Angélica, ó. Ó, pista de skate, olha que bacana lá, ó. Olha, esse campinho de futebol, pessoal, ó. Super bacana. Tem mesmo. É. Tomando sol lá na pista. Eita lasqueira, é mesmo, rapaz. Eu não tô com o iPhone pra puxar. Menina, aquele sol, rapaz. Que é isso? Dona Angélica. Bacana aqui, né? Aí, pessoal, muito bacana. Ali é para gravar os surfistas. Ah, é. Pra filmar, né? Surfistas. E a moça que tá filmando, hein? Bonita. Muito bonita. Gente, agora, deixando a praia da Enseada, é a primeira que o casal Baiana, a Lúria Baiana, está mostrando para vocês, tá bom? A praia da Enseada. E agora vamos conhecer algumas belíssimas praias aqui, no Litoral Norte. Seja bem-vindo, gente. Não sei se é a máquina ou se é. Ai, gente, vamos lá, vamos embora. Vamos, vamos. Conhecer outras praias aqui no litoral norte. Pessoal, aí, ó, aqui é bacana. Ó, pista de skate. Olha a pista de skate, você viu, dona Já? Ó, que legal, você vê? Aí, ó. A pista de skate. Aqui, gente, onde passa. Bicicletas, né? Aqui é somente para bicicleta. É. Né? Ciclovia. De bicicleta, que passa às vezes uma bicicleta. Muito boa, muito boa. É. Ah, de vez em quando passam umas bicicletas. Ali, aí é bom. Aí é bom. Cool, leve. Isso é bom demais. Pôs o carro no estacionamento. Prato feito 25. Eita, eu amo prato feito, viu? Isso é bom demais. Arroz, feijão, dois olhudos, bem mole. Litoral e um bife. Norte de São Paulo, litoral norte de São Paulo, apresentando para vocês a primeira praia, tá, gente? Essa daqui é a primeira praia, é a praia da Enseada. Muito extensa. É. Estacionamento, você tem que procurar na rua assim, ó, um lugarzinho. Tem dois ali, ó, uma aqui e outra ali, ó, para estacionar. Maravilhoso. Bastante vaga. Beijo, até o próximo, se beijo. Deus quiser. Vamos conhecer outras aqui? Olha para lá. Olha pra cá, vem cá, não. Não. Você não tem uma buchinha pra lavar os pés, né? Não tem. Aí tem que deixar uma garrafinha de água dentro do carro pra poder...